mais, um pouquinho mais pra trás. Aí! Empurrou com a língua? Sim? Quer que tire de novo, mamãe? Tire de novo. Coloca pra mamãe filmar. Pra treinar. Muito Tirou bem. Tirou sozinha. Isso aí mesmo. That's my big girl. Is it easy? Yeah. Okay, put it in. Agora pode colocar novamente. And push with that tongue. Is it in? Ela já tá craque. E o de cima? O de cima é um pouquinho mais difícil pra colocar. It's bigger, yeah. Um pouquinho mais pra trás. You pushing with your tongue and your finger? Deixa eu te ver. Dá um sorrisão. Ai, ficou ótimo. Let me see. Give me that big smile. Open big. Open big. Ah! Say hi. Hi. What day is it today? Em português, qual dia que é hoje? Hoje está dia... 17. Uh-huh. And what are you going to do on July 22nd? Dia 22. My birthday. Your birthday, big girl. Linda. Eu acho que tá tudo certo, mamãe. Aí, lindona, o que, que você vai fazer? Você vai fazer igual a sua irmã. Toda vez que for comer, a tia vai dar essa caixinha aqui, ó. You can write your name on it. Vai guardar o aparelhinho aqui. Vai comer. Depois vai escovar o dente. Passa uma linha no aparelho e coloca o aparelho na boca. Tá bom? E à noite vai escovar o aparelho. Que nem a Isabela. Igual a Isabela. Tá bom? Combinado? Certo? Sim. Mamãe, elas vão fazer tudo juntas, né? Isabela ajuda, né? Isabela faça tudo direitinho desde o primeiro dia. Então a Júlia vai fazer igual. Isso mesmo. Alguma dúvida, Ju? No não. Questions? Não? Nada? Tem? Tem? Pode falar. Eu sei que fazer. Eu sei que o meu é no celular. Na A saliva está lá juntando. É, mas hoje, linda, você vai estranhar um pouquinho, mas você vai conseguir engolir, tá bom? Fica tranquila. Lembra que a Isabela falou isso, lembra? Nos primeiros dias fica esquisito, mas depois isso é normal. Depois acostuma, porque você vai começar a conseguir engolir. Mas é weird. It feels weird, but you look beautiful. You look like a big kid. You look so good. Eu vou tirar uma foto também dela. Ah! Posso? Ai, eu sou muito coruja delas, mamãe. Eu sempre mostro as duas pra minha mãe. I'm so proud of you, Julie. Minha mãe é apaixonada por elas também. Show me again. I'm still making the video.